ponto de vista da aquisição de dados, do ponto de vista de montagem. Peço desculpa. Diga. Peço desculpa a si e peço desculpa a vocês. Temos de fazer aqui uma pequena interrupção, se não se importa. Sim, sim. Para 2 ou 3 minutos. Sim. Porque há aqui uma emergência, uma avaria. Está na origem, não temos som. E temos aí o Piquete, mas ele tem que se ausentar outra vez rapidamente para a Assembleia Municipal e é só 2 ou 3 minutos. Se calhar podemos aproveitar se houver já algumas perguntas e fazemos esta parte mesmo. Okay. Se vamos estar aqui, ninguém vai estar a sair por 3 minutos, não é? Exatamente. Muito bem. Se calhar o computador vai continuar a ter bateria, portanto. Ok. Vamos ver. Então, se calhar, se o computador. Então, se importa que a apresentação. Estamos às escuras. Ah, mas não temos projetor, não temos projetor. Não temos projetor. Não, então vamos passar. Vamos ver. Se alguém quer colocar alguma questão relativamente a esta primeira parte da intervenção do engenheiro Pedro Covas, chegámos aqui a uma conclusão, que, enfim, uma nota que eu tirei é que, de facto, nós gastamos 70 milhões de euros ano em energia na ZETAR, no tratamento de 547 milhões de metros cúbicos de água residual tratada, que atira para 12,8 cêntimos por metro cúbico. Não, é água e saneamento. Como? Água e saneamento, os 70 milhões. Água e saneamento, exatamente. E, portanto, isto, enfim, vamos chegar à tal fábrica, às tais fábricas de água, não é? E as fábricas produzem um produto, neste caso é um produto que tem potencial de utilização. E nós, como já falámos nos pontos de encontro anteriores, nós na Câmara de Lisboa estamos, e como o engenheiro bem sabe, também tem colaborado connosco, estamos apostados na utilização da água residual tratada para a rega de espaços verdes. E o que acontece é que este preço unitário, não é? É evidente que isto não é o preço de venda, não vai ser o preço final, mas o que estamos aqui a concluir é que este preço metro cúbico acrescido à taxa de amortização que a ERSAD nos obriga, que obriga a estes sistemas que são de 5 anos, ao contrário daquilo que obriga nos sistemas de abastecimento de água potável, não é? De água para o consumo humano, torna aqui um exercício um bocado complicado para o fornecedor, digamos, para as tais fábricas de água, não é? É verdade. É uma excelente questão, não é? Mas, agora, a questão tem a ver por onde é que queremos ir e como é que vamos, não é? A sustentabilidade eu penso que é o caminho. Exatamente. E é um recurso que não tem... Vamos ver por onde é que vamos. Não, o caminho tem de ser esse, sem dúvida. Sim, a questão dos custos, eu acho que não me queria alongar muito porque é uma questão muito sensível e tem a ver com a questão dos sistemas em baixo e com os sistemas em alto. O que podemos falar é que em relação à Cimitesco, que é o exemplo que eu conheço melhor, é que a tarifa basicamente representava o período de questão dos investimentos, que eram cerca de 400 a 500 milhões de euros em 30, 40 anos, em 40 anos neste caso, e que obviamente incluía a amortização, mais a questão da operação, e que havia um ajustamento em relação à tarifa, em relação aos gastos da empresa. Portanto, a empresa não, o lucro não se refletia o lucro para a empresa, refletia-se na descida ou na subida das tarifas. Portanto, isso é o que eu poderia afirmar melhor. Agora, a questão da eficiência, eu acho que nós estamos a caminhar na eficiência. A eficiência é por aqui. Mas também, mais do que isto, acho que é um tema mais político. Alguém quer colocar alguma questão, ou seja, Pedro Paulo, sobre esta primeira parte da exposição? Eu posso fazer uma pergunta. Não se importa, eu só peço. Sim, identifico através do nome. Pedro Matos, sou da RP Distribuição. Queria só perguntar, e os temas de energia já percebi bem a seguir, mas pronto, aqui nesta primeira parte, aquele gráfico das qualidades de água dos vários países, porquê que há países, tipicamente da Europa mais do Norte, que têm a qualidade pior? É porque eles querem, porque não têm necessidade de ter melhor, ou que não querem investir nesses temas, há aí alguma justificação para isso? Por exemplo, vamos ao exemplo dos fiordes, noruegas, e pronto, é muito mais difícil, aí com temperaturas mais baixas, ter, e em espaços de água confinados, chamadas águas interiores, é muito mais difícil garantir a qualidade delas do que em mar aberto, como nós, não é? Pronto, em que há um fator de diluição, basicamente. Por isso é que a Grécia está quase em primeiro lugar, né? E o Chipre, não é? É só largar. Não é necessariamente uma entidade que cumpra. Pronto, não,
pronto. Quando não tem nada a ver com a sofisticação dos sistemas. Mas também tem. Mas ele, sim, nós, pronto, nós penso que demos um grande salto e estes números não são mesmo verdade. Agora, mesmo assim, os países nórdicos são dos que mais investiram em sistemas de tratamento. Eles têm sistemas de tratamento primário, secundário, terciário e quaternário, digamos assim. Nós parámos na maior parte dos sistemas no secundário. Mesmo assim, mesmo assim. Mesmo assim cumprido. O que é bom. Bem, mais alguma questão? Então, se calhar, podemos ir continuando. Vamos continuar quando eles a desligarem e a gente. Pode-se ver. Interrompe, exatamente. Peço desculpa, Sérgio. Isto precisa ter flexibilidade. Ok. Em relação à auditoria, portanto, isto foram os TIs que foram desenvolvidos, integrados. Portanto, várias questões aqui importantes. Portanto, fizeram-se 9 campanhas, portanto, estávamos em Frielas, íamos para Alcântara, de Alcântara íamos para Frielas, de Frielas íamos para Alcântara, fizemos isto, campanhas de cerca de 3 meses durante 3 anos do projeto. Pronto, houve uma evolução grande na questão da extração dos dados medidos e tratamento dos dados medidos. Alguns problemas com ruído nos TIs, por vezes montagens TI? Mal executadas. Com TI? Isso é o equipamento para medir energia. Transmissão de intensidade. E depois a questão do tratamento dos dados medidos. Já integrados na plataforma, conseguimos logo integrar a plataforma. Tivemos algumas questões, nomeadamente ao nível de problemas de dados. Pronto. Isto eu penso que é uma área onde se deveria apostar mais e deveria. Sentimos que aqui ainda há caminho para evoluir. Pronto. Quando quiser que eu me calme. Não se preocupe. Pronto. E aqui sentimos que conseguimos chegar a uma solução robusta, que ainda tem o seu caminho de desenvolvimento, mas já temos uma espécie de um produto onde conseguimos avançar. Pronto, depois do ponto de vista das auditorias, ou do ponto de vista dos sistemas de bombagem, foi criada uma metodologia de avaliação dos grupos. Portanto, o que é que se fez? Primeiro, no saneamento, pronto, tentou-se saber quais são as relações que poderia haver entre a variação de frequência, entre o nível no poço, a montante e a jusante e os caudais. Portanto, a experiência do BSQ neste campo era muito de sistemas de água. O que se verificou foi que, ao nível do saneamento, portanto, não há uma relação efetiva. Existe sim, pronto, há uma relação obviamente entre a potência, o caudal e a altura manométrica, mas é complicado definir as baselines do consumo dos grupos. Então, como é que nós conseguimos dar a volta? Tivemos que instalar um medidor de energia por bomba. Pronto. E com isso, analisando só os períodos em que uma bomba estava a trabalhar, foi possível trabalhar sobre o consumo específico por bomba. Pronto. Isto foi a abordagem que nós atacámos. Temos alguns R quadrados com pouca expressão, como podem ver, baixíssimos. Isso significa o quê? Que não há uma boa relação entre o consumo específico e, portanto, e as variáveis utilizadas. Ou seja, isto nos gotos não é. Na água, agora temos trabalhado também na água, na parte dos sistemas de abastecimento, dos reservatórios, sentimos que é mais simples do ponto de vista da hidráulica. A hidráulica, neste caso, sentimos mais complexa. Depois vou-vos mostrar exemplos mais concretos. Esta análise fez para as várias bombas que temos. No caso da Alcântara, temos uma estação elevatória inicial, de Arquimedes, que são bastante eficientes. Depois temos a questão do elevatório intermédio, que tem variação de frequência, lavagem dos biofiltros. E foram identificados vários potenciais de poupança. No caso da Alcântara, foi mesmo substituída uma bomba na estação elevatória intermédia, com base nesta abordagem. Só para vos mostrar, na lavagem dos filtros. Portanto, esta bombagem aqui, e o que chegámos à conclusão é que tinha um potencial de poupança na ordem dos 90 mil euros por ano. Pronto. Ou seja, com uma simples análise da eficiência, avaliação do aumento do nível de montante, neste caso de montante exatamente,
beneficiação das bombas, conseguimos potenciar bastante isto. Está tudo bem. Parece que não foi preciso, afinal, lá no falso. Pronto, depois a questão dos modelos matemáticos. Foram desenvolvidos vários modelos matemáticos. Pronto. Primeiro foi desenvolvido um modelo de previsão. Desenvolvemos um modelo de previsão com base no histórico passado, é que nos permite fazer previsão. Isto é um modelo simplificado. Pronto, isto achamos que passa um pouco por aqui os próximos projetos. Inclusive temos duas candidaturas ao programa Horizonte 2020 que estão mais focadas, agora focadas na previsão. Este é um previsor que desenvolvemos, que é um previsor simples, muito baseado no histórico e no sinal do histórico dos últimos 6 meses e com base nos últimos 2 dias. O que é que isto nos permite? Permite, por um lado, estimar o consumo de energia e prever o caudal, o CQO e os sólidos, podemos aplicar a qualquer sinal. O que isto nos permite, depois, é usar os modelos matemáticos para prever. Depois, temos este modelo desenvolvido, este foi bastante interessante. O que é que nós fizemos? Aqui houve um trabalho especial ao Nuno, trabalhámos este da luta. Portanto, não sei se têm conhecimento, mas o EDP Distribuição faculta os dados 15 a 15 minutos dos grandes consumidores de energia. Então nós, à partida, temos um histórico de dados de 15 a 15 minutos de uma instalação, de uma infraestrutura. Então nós sabemos quanto é que a infraestrutura consome 100%. Depois, na etapa de Frielas e na etapa de Alcântara, cada uma delas foram instalados na ordem dos 20 medidores de energia em cada etapa. Então, quer dizer que existe uma parcela, cerca de 30% de medição permanente. Depois, com base nas campanhas que fizemos, nós conseguimos chegar aos cerca de 60% restantes. Mas o que é que fizemos? Nós fizemos uma espécie de uma calibração do modelo. Ou seja, nós correlacionámos os dados das campanhas de monitorização, com os medidores, com os TIs nos quadros elétricos, com o funcionamento do SCAD, do género. Tínhamos uma medição de energia e sabíamos quanto é que a bomba podia estar a variar do ponto de vista de rotação. Se variava, imaginem, de 100 rotações por minuto, para 150 rotações por minuto, para 200 rotações por minuto, e analisávamos a potência. Com base nessa relação, registávamos. Depois, variação de frequência. Sabíamos que o equipamento tinha uma variação de frequência variável, entre 40 Hz e 50 Hz. À medida que a variação de frequência variava, registávamos o consumo de energia. E fizemos isto para vários equipamentos onde nós não tínhamos medição permanente. O que é que isto levou? Levou a que conseguíssemos ter uma espécie de modelo virtual de energia, para que nós chamámos de soft sensors. Pronto, e este foi muito interessante. Estes são mais ou menos os resultados dos modelos, em que nós temos basicamente o real é o azul e o vermelho, com um desfazimento que depois corrigimos, com o que nós conseguimos obter. Depois, basicamente perceber, ok, tenho um metar tem vários tipos de tratamento. Tenho um tratamento preliminar, primário, secundário, lamas, no caso de Alcântara, ventilação. Qual é a porcentagem que eu tenho em cada tratamento? Ok? Ter uma espécie de visão global. E aqui conseguimos perceber isso. E temos variações de distribuição, por exemplo, isto vai desde 2008, não, 2009, penso eu. Este é mais antigo, 2013. Pronto, mas aquilo que vos queria mostrar é isto aqui. O que é que nós conseguimos com estes modelos simplificados de energia? Nós sabemos que, do ponto de vista de analisadores, medimos 36%. Temos uma estimativa de 30% com base nas campanhas que fizemos de monitorização e 34% com base nos restantes consumidores, em que se obtém por diferença com os consumos da EDP Distribuição. Pronto, e com isto conseguimos mais ou menos perceber qual é que é a nossa margem de erro. Isto pode parecer difícil, ou não difícil, pode parecer, não é perceptível à primeira vista, mas isto ajuda-nos muito a perceber qual é a nossa margem de erro daquilo que nós estamos a calcular. Depois desenvolvemos os modelos, e aqui já determinístico, dos processos de tratamento, da etapa de Frielas, em que ligámos basicamente o processo à energia. O que é que nós fizemos? Usámos, calibrámos o modelo do ponto de vista de processo, das variáveis ambientais, de carbono, CQO, CBO, sólidos persistentes. Foi utilizado o ASM1, depois, se quiserem, posso entrar mais em detalhe nesta discussão, só para tentarmos ter uma visão não tão específica. E também foi colocado o tarifário de energia.
Com isto, conseguimos perceber quanto é que é o consumo específico ao longo do dia. Ou seja, e aqui gostava de deixar outra mensagem. Nós, de facto, conseguimos ter boas relações entre o caudal e o consumo de energia, nomeadamente do ponto de vista mensal, do ponto de vista diário. Mas quando queremos fazer uma otimização do processo, eu diria que temos que ir para a escala horária. Se não formos para a escala horária, dificilmente conseguimos fazer uma otimização do processo. Porquê? Por causa do regime tarifário e do preço tarifário. Inclusive, existem vários fornecedores que dizem: eu tenho uma tecnologia, se implementar este controlador, você vai poupar 20% da fatura energética. Pois na prática não se verifica isso, porque nem sequer está a usar o regime tarifário como deve ser. Isto parece elementar, mas é só agora que se está a começar a utilizar o verdadeiro regime tarifário. Depois, em relação ao modelo de Alcântara também, a calibração do modelo de Alcântara é bastante complexa. É uma tara com tecnologia patenteada, com modelos complexos, de captação primária e lamelar, com influência de salinidade, que recabe dos modelos. Os modelos não estão previstos ter efeito da salinidade. Salinidade porquê? Porque há entradas de maré no Tejo, que estamos a controlar, mas que ainda existem, e que dão cabo no tratamento primário, temos que colocar reagentes. E depois ainda temos o tratamento secundário por biofiltração, que tecnologias de biofilm ainda estão por descobrir e por modelar. Epá, tenho que acelerar. Então pronto, só para vos mostrar a integração que fizemos para dar visibilidade à operação, nomeadamente modelação 3D, ou seja, que o operador sinta e consiga mergulhar numa espécie de decantador e ver qual é o efeito do manto de lâminas. Isto não existe plataforma com esta integração. Nós conseguimos desenvolver com base na abordagem de CFD simplificados. Com base nisso, conseguimos otimizar a decantação secundária de etato de Frielas em cerca de 20% da remoção de sólidos. Desenvolvemos um dashboard específico para isto, tendo como base a previsão de caudal, qual é que ia ser o comportamento da decantação. A questão do reporting, também relatórios automáticos. Fizemos relatórios automáticos do ponto de vista do SCCE, relatórios de energia, em que vemos a evolução ao longo dos anos, no caso de etato de Frielas, desenvolvemos vários indicadores. Temos a questão de ligação com a precipitação, meteorologia, e temos a questão dos relatórios de controle de processo também. E agora, concluindo, muito rapidamente, temos a última abordagem. Conseguimos confiar na instrumentação ou não, no desenvolvimento de controladores e análise de medidas de eficiência energética. Em termos de instrumentação, muito rapidamente, houve um trabalho muito intenso. Consideramos que não estamos preparados ainda para a instrumentação. Porquê? Porque são precisos meios e não temos meios para isto. Ou seja, é preciso termos instrumentistas a limpar sondas, por vezes 3 em 3 dias, mas normalmente semana a semana. Depois podem aceder aqui a alguns dados. Desenvolvemos um controlador. A etato de Frielas já estava, do ponto de vista de benchmark, no top de nível nacional e internacional, do ponto de vista de controlador. Ainda pusemos um novo controlador, para os mais curiosos. Foi o C, portanto, da Ammonia Cascade Control Lead Fix da Ammonia Set Point. Basicamente, o set point da amónia varia, por sua vez dá uma ordem ao controlador de pressão, por sua vez ajuda ao set point. Portanto, consideramos que este é o melhor controlador neste momento, do ponto de vista do estado de arte dos controladores, melhor do que o oxigênio, muito melhor que o do oxigênio. Depois implementámos várias medidas em Frielas, e aqui outra mensagem importante. Além de implementarmos várias medidas, chegámos à conclusão que mesmo assim o consumo aumentava. O consumo de energia estava a aumentar. Então nós andávamos a cortar no arranjamento, andávamos a otimizar e o consumo aumentava. Então começámos a estudar porquê. E chegámos à conclusão, comparámos com todos os tanques e as conclusões são muito complicadas. Qual é que é aqui a questão? É que não se conseguia ter uma análise conclusiva. Pronto, isto era outra mensagem que nós gostaríamos de deixar muito claro, que é, quando se vai para os contratos ESCO, quando se vai para fazer validação, quando se vai para análise de cenários, uma ETAR não é bem, como falámos anteriormente, uma fábrica. Há muitas variáveis que contribuem para a incerteza na definição da baseline. E a baseline é que é o sucesso dos contratos ESCO e quaisquer contratos de otimização de eficiência energética. E numa ETAR é muito mais complicado. Temperatura, precipitação, caudal, a própria operação, vou-vos dar um exemplo. Nós não conseguimos, não estando no terreno, a operação está sempre a mudar. Ou há um registro muito grande e muito rígido do que a operação está a fazer, ou é impossível
termos noção de como é que se controla a operação. Pronto, isto do ponto de vista de quem trabalhar para o processo é muito complicado. Então o que é que fazemos? O que é que fizemos? Perdão. Comparámos, do ponto de vista de benchmarking, tanques de arranjamento e aqui inovámos. Ou seja, calibrámos um modelo matemático e com base no modelo matemático decidimos qual é que é a melhor metodologia para implementar na prática. E foi isso que fizemos. Portanto, e é no fundo, este é o trabalho ao abrigo de doutoramento, não nos poderemos alugar muito sobre isto, mas basicamente com base na modulação matemática consegue-se dizer qual é a melhor metodologia do ponto de vista da eficiência energética e consegue-se perceber inclusivamente qual é que é o melhor período horário para fazer a otimização do processo. Um pouco numa lógica de uma candidatura no demand response, um pouco é por aqui que nós conseguimos ir, com base na modulação matemática. Alguns exemplos de visualização de dados, quase a terminar. Portanto, temos a questão da visualização geral da plataforma, alguns indicadores gerais, conseguimos perceber o consumo em ponta, em ativo, super vazio, a cheia. Isto é chave, muito importante do ponto de vista da gestão energética da ETAR. Uhum. No caso de Frielas, não no caso de Alcântara, qual a percentagem de energia produzida? Vamos ver em momentos que o objetivo das ETARs é serem mais do que autossuficientes, vender energia. Do ponto de vista da qualidade, por exemplo, isto é um bom exemplo. Desde 2014, não se consegue perceber muito bem, mas a preto está a CQO que chega a ETAR. No fundo, a carga orgânica e inorgânica que chega a ETAR de Frielas. Se podem ver, tem uma boa variação, muito em função da precipitação. À medida que aumenta o período que não chove, aumenta a concentração. E isso faz com que os nossos custos específicos aumentem. Reparem que o custo específico varia entre 0,2 a 0,06 euros por quilowatt por metro cúbico. Já vimos este slide. Implementámos sistemas de motorização de energia, em que temos várias estações elevatórias. Com base nisto conseguimos perceber se alguma estação elevatória não está a ser eficiente, se algum grupo de bombagem não está a ser tão eficiente como um grupo de bombagem homólogo. Reparem aqui, houve um mês que fomos 0,02 kW por metro cúbico e outro mês que estamos a 0,06. Isto porquê? Houve uma bomba que trabalhou mais tempo que a outra. Vejam aqui o exemplo. Temos, por exemplo, aqui o exemplo de uma bomba, que a bomba 2 estava com uma... mas tinha uma potência ativa bastante inferior às outras. Vamos ver porquê, tivemos que a substituir. A comparação de grupos homólogos, de períodos homólogos, chave, mesmo mês, mesmo dia, os mesmos anos. O mesmo consumo específico de energia por parafuso. Quanto é que desenhámos o processo de forma a que se soubesse exatamente com cada bomba estava a funcionar, isoladamente, por metro cúbico. Chega-se à conclusão que há um parafuso mais eficiente que outro. Porquê? Efeito de chamada à estação elevatória. Pode-se melhorar do ponto de vista de hidráulica. Tratamento de Frielas. O que é que fizemos? Definimos a alarmística em função de controles de processo. Controle de processos biológicos tem N variáveis. Carga mássica, carga volúmica, tempo de retenção, SVI, idade de lamas. Definimos parâmetros. Com base nisto conseguimos perceber, estamos fora ou estamos dentro. E a operação com isto tem informação suficiente para dizer, tem que perceber o que é que se passa. Isto no fundo está ligado muito à energia. Depois, controle de medidas de eficiência energética. Nós, ao implementarmos uma medida, neste caso o que é que nós fizemos? Substituímos os difusores do tanque 3. Chegámos e conseguimos, no fundo, reduzir, viu-se logo efeitos imediatos, a potência necessária de arranjamento baixou logo, imediatamente. O controle de lamas, controle de pH, o controle de admissão à digestão, o controle da fração de voláteis, o controle da concentração de lamas, o controle da linha de tempo úmido de Alcântara, outro exemplo. Controlo da face sólida de células, visualmente perceber logo se há desfazamentos ou não há. Porquê que há esses desfazamentos? Alertas, sistemas de alertas com cores, qual é a gama ótica, ótima, onde devemos trabalhar do ponto de vista de carbono, turbação, cargas hidráulicas. Pronto, isto agora tem aqui muita informação. As principais conclusões do ponto de vista de poupança foram mais do que os números, projeto mais do que está pago, aposta na inovação vale sempre a pena, tem que sofrer, tem que se passar pelo chamado Vale da Morte, mas compensa sempre, nem que seja para aprender. Há um potencial brutal do ponto de vista da aplicação deste tipo de plataformas para a ISO 50001. A grande chave passa na aposta dos recursos humanos. Temos que desenvolver no processo, já vamos ver porquê. Uma cultura de inovação e apostar muito no software as a service, onde Portugal penso que pode ser muito forte. Para concluir, as novas fábricas da água. Vários exemplos para reter.
microturbinas à saída das etares já existe, nova fonte de produção de energia. Reutilização do fósforo pode-se traduzir não só do ponto de vista energético, mas também como um subproduto. As etares do futuro vão ser assim, já estão a começar a ser. Ou seja, nós atualmente tínhamos uma aposta na decantação primária, uma aposta em sistemas de gestão mais eficientes com produção e aumento de produção de biogás e uma aposta no tratamento de escorrências, por exemplo, com a Anamox, é o caminho feito por este, pelo um documento holandês, que foi a Energy Factory Project, os holandeses, e já, eles já estão aqui. Esta foi a primeira etapa autossuficiente. Neste momento as etapas estão a caminhar para a autossuficiência. Esta tem alguns truques, o principal truque é que leva resíduos fora, faz com a digestão, mas esta não. Inclusive na Dinamarca já se lançou uma etapa, vai mesmo estar agora a arrancar, para energia positiva. Basicamente uma aposta no tratamento primário, com uma grande separação logo na cabeça da etapa, para a redução da eliminação da matéria orgânica para tratamento. E a questão da demand response, portanto, está-se a começar a ir para aqui, portanto, uma interligação, uma ligação à rede, à chamada grid, onde o setor da água poderá ter muita importância, nomeadamente como buffer e como verdadeiras baterias do ponto de vista de energia. E por que não, as novas bombas de gasolina, já existem na Suécia e cada vez mais vai ser o futuro, em que nós próprios, uma estação de tratamento de águas residuais, ou se quiserem, as novas fábricas de água e energia, podem elas fornecer combustível aos automóveis. Nós, na região de Lisboa, já temos 29 bombas de gasolina. Obrigado. Desculpa. Muito obrigado, Sr. Engenheiro. Mas uma boa esperança para nós é dados autossuficientes e abastecimento de veículos a biogás. Exato. Alguém quer colocar alguma questão relativamente à exposição feita pelo Sr. IGP Pedro Povo? Podemos, entretanto, enquanto vão pensando se avançam ou não com as questões, eu queria só recordar que esta exposição vai estar no site da Lisboa, da Lisboa é Nova, penso que a partir da semana que vem. Os pontos de encontro vão voltar em setembro e até lá temos apenas um ponto de encontro previsto para junho, alusivo ao tema da eficiência energética também, neste caso, a propósito do trabalho desenvolvido pelo município de Lisboa no âmbito do Pacto de OTAN. Alguém quer com uma questão? Por favor. Olá, boa tarde. Sou o Bruno Martins da Siemens, trabalho na área das microredes. E hoje eu disse agora aqui umas palavras no final que chamaram a minha atenção, em particular no que diz respeito ao buffer de energia que esses projetos podem ser. Diz isso no sentido em que elas podem deixar de consumir energia e são um buffer de energia negativa, ou fala nisso porque, do vosso ponto de vista, as etapas podem também fornecer energia à rede e como é que... Das três perspectivas, considero que entre 5 a 10 anos em Portugal, pode ser que haja surpresas para breve, mas a nível internacional vamos ter certeza vários casos de etares, os preferidos chamar fábricas de água, ou as novas fábricas de água, energias neutras. Os buffers têm a ver com a desintonização das pontas das cheias em relação aos processos, do género não só para as etares, mas imagino que existe uma entidade ou algo que diz, por exemplo, falando muito concretamente nos mercados futuros, daqui a uma hora a energia vai ser muito mais barata, ou seria possível reduzir a potência da energia nas vossas instalações daqui a uma hora? Nós dizemos, sim senhora, qual é o nosso benefício? É este. Então nós adaptamos-nos para esse efeito. Isso é possível fazer nas etares, agora é preciso saber fazer. Como não se fosse um serviço de interruptibilidade, de alta tensão. Não tem a ver com alta tensão, tem mais a ver com o buffer que existe no, portanto, uma fábrica de água ou uma instalação consumidora de energia. Okay? E tem, muitas vezes está associado ao calau, um grande consumo de energia, mas também ao tratamento biológico. E existe alguma, não é folga, mas existe algum desfazamento
se pode fazer. Depois, a questão do district heating, que nós não temos cá em Portugal, mas a questão do calor latente na água. Pronto, eu, há aqui dois ou três slides, se calhar demorávamos uma hora só a falar disso. A água residual tem muito calor latente. Pronto, existe já bairros na Holanda e na Suíça e na Alemanha que eles usam o calor do esgoto para aquecer edifícios. Okay? O caso da ETA de Frielas, na Malonguei, nós é utilizado o calor da água para o verão e para o inverno para fazer a refrigeração do IKEA. Portanto, isto são tudo buffers que se podem utilizar. Pronto.